Lucimara. Dona Lucimara, a senhora praticamente presenciou o acidente. Presenciei. E aqui está precisando mesmo de um quebra-mola, porque quando é fim de semana, o racha começa lá da Caixa Econômica, vai até a linha do Espereira. Às vezes a gente já tem até medo de estar sentada na calçada, porque é direto. Tem até racha que fazem tem até racha. Tem racha. Todo fim de semana tem racha. Todo fim de semana. É mesmo? Começa lá da Caixa Econômica, vai até o Espereira. E é uma barulheira tremenda aqui. Vocês faltam um pouco, eu não dormia. Não dormia e as motos é tudo com descarga. Até pra assistir uma televisão aqui? Não dá. A gente tem que botar no último volume pra poder escutar, porque não dá. A senhora viu o acidente? Vimos. Como é que foi? A senhora... Tava aqui a pobre da mocinha e eu não sei se ela ia ensinar, que eu não sei se ela ainda... Se ela é professora, eu sei que ela ia e o carro ia, ele não deu sinal pra quando foi parar e bateu. Ela bateu mesmo, e ela porque ela ia na linha dela certa. E ele não deu sinal quando foi parar, pra ela poder passar. E assim vai. E não é um só esse que acontece, é vários. Aqui tá bem com uns 15 dias que aconteceu outro, bem aqui com o Thiago. Ele veio bater e é tudo nos racha aí. Tudo por falta de uma intervenção dessa. Intervenção, muito bem, de um quebra-mola e de uma boa sinalização. Não, vou abaixar assinada aqui, a senhora assinou esse documento? Assinei. Não só eu, como os moraduras aqui, tudo em vizinho, assinado. Porque já temos até de ter outro um gravemente e um ficar morto aí. Pra evitar esse tipo de coisa. Pra evitar esse tipo de coisa. É, que como passa. Como é que a jovem ficou depois do acidente? A bicha ficou tonta. Eu sei que os populares levaram ela pra socorrer logo. E aí eu não sei como é que ela tá lá no hospital. E ainda estamos querendo saber. A bichinha tá com pena nada dela. Grave, né? Grave. Muito bem. Outra senhora aqui, outra moradora, seu nome? Meu nome é Silva Helena. Silva Helena. A senhora também foi uma das pessoas, uma das abaixo assinadas, que assinou esse documento. É necessário aqui, que. É necessário porque todo dia as motos aqui é um barulho medonho. E aí tem criança, tem jovem, tem velhinho que passa aqui nessa rua. Os carros e as motos só falta pouco é levar os idosos aqui nessa rua. E o prefeito não faz nada pela população, só quer voto. Não faz nada pelo povo aqui. Que a gente já passou aqui, já fez mais de 200 assinaturas e ele nada resolve. Fizeram duas lombadas lá embaixo, ali na grota, arrombaram para as motos passar. Quebraram, molde os rachas que tem todo santo dia aqui. E a gente se senta numa calçada dessa daqui, é até perigoso até levar a gente nos peitos com moto e tudo. Além de uma criança ir atravessando. Justamente, a gente que tem muita criança aqui de noite, aqui é cheio de gente de noite sentada. Uma criança dessa atrapassa aí, uma moto vem e mata. Se tivéssemos aqui um redutor de velocidade, justamente, um quebra-mola, justamente. Coisa do tipo, tinha evitado o que aconteceu tinha hoje. Hoje, aqui, nós ficamos foi com pena dessa senhora aqui, porque o carro ia na frente e ela vinha na mão dela certo e o carro ficou de entrar, entrou de uma vez, a mulher já ia em cima, não deu tempo para nada. Ela bateu e caiu no chão, pronto. Se foi não tivesse de capacete, justamente, se ela não tivesse de capacete, ela tinha morrido. Olha. E o prefeito não faz nada. Aí, a gente. Não, o povo tá indignado aqui. Ô, Said, você foi um dos que encabeçaram esse abaixo-assinado, porque você presencia aqui, trabalha aqui próximo e viu que é necessário uma intervenção desse tipo. Said, esse documento foi elaborado e entregue em junho de 2015, já estamos com 5 meses e nenhuma providência foi tomada nesse sentido, sabe? Um abraço, boa tarde. Boa tarde, Francisco José. Mais uma vez, queria agradecer pela participação, sendo que é uma notícia, né, bastante, em que sempre está com essa afronta que é a sociedade poense em relação a esses acontecimentos que vem tendo aí no dia a dia. Bem, Francisco José, na qualidade de cidadão, não como profissional também, mas como cidadão. Vivo sempre interagindo aqui com a comunidade, como também fui nascido e criado aqui no bairro da Caixa d'Água. E infelizmente o que está acontecendo na nossa cidade, devido a esses desmandos, né, isso com a falta de interesse do poder público, e há uns mais de quatro meses atrás, a população aqui se vendo como se fosse refém dessas situações, desse desmando, dessas irregularidades que vem acontecendo no trânsito de Ipu. E como eu estive até falando, comentando com eles, que outros casos já aconteceram com morte de animais, gatos, cachorros e outras situações, como também agora ultimamente teve já acontecendo já alguns acidentes, não nessa parte aqui das proximidades do ginásio coberto, como também você também sempre vê aí em outras matérias ali próximo à Casa de Saúde de São Sebastião. Enfim, nesse trecho aqui da rua do Padre Mororó, está muito perigoso. Agora sim, é feito um documento pedido pela população e nada é tomado providência. Nesse dia que nós estávamos articulando, não somente eu, mas como
como também várias pessoas aqui do bairro da Caixa d'Água. Você está falando, nesse momento, passou aí o motoqueiro em alta velocidade. Isso aí para você ter uma ideia. Uhum. Como a nossa amiga Lucimar, ela falou, em relação aos rachas nos fins de semana, realmente existem, mas na verdade existem mais velocidades, mais ainda, mas isso aí é no dia a dia. Né? Os rachas são praticamente quase todos os dias, o fim de semana que é mais intensificado. Uhum. E nada, nós estamos vendo aí a hora, Deus defenda, acontecer um acidente, né, com uma vítima fatal, como tem crianças por aqui, como tem cidadãos que moram aqui nessas proximidades aqui, e eu acho que já está mais do que na hora de alguém tomar providência, porque infelizmente... O que está acontecendo agora é um descaso por parte do poder público municipal. O poder público não está colaborando de jeito nenhum, não está interagindo com a população ipuense, pelo contrário. O que a gente vê aí, é para você ter uma ideia, quando é reivindicado um quebra-molas, um redutor de velocidade, é como se falasse com a parede, não tivesse ninguém resolvendo nem respondendo pela nossa cidade. Então, Francisco, fica aí meu apelo também, como eu falei, não como profissional, mas como cidadão também. Vou dizer que você é representando a população, a comunidade aqui do bairro da Caixa d'Água, não. Mas eu acredito que se você procurasse a falar com todos poderiam dar seu testemunho e falar sobre essa situação horrível que está acontecendo na nossa cidade, principalmente aqui no bairro da Caixa d'Água. Porque é como se vê, o trânsito está bagunçado, é na cidade no todo. A gente que anda no dia a dia, a gente tem medo de estar conduzindo nossas motocicletas, nossos veículos, devido ao desmando e tudo. Mas aqui no bairro da Caixa d'Água, aqui na rua Padre Mororó, tá caótico aqui o sistema aqui, viu? Aqui tá demais, tá muito perigoso, e do jeito que tá, as coisas não vão pra frente na nossa cidade, não. Muito obrigado, meu irmão, pelo teu depoimento muito interessante aqui, que acrescente muito nessa nossa matéria, nessa nossa reportagem. A senhora tem mais algo a acrescentar sobre o que estava falando? Bem, sim. A cidade tá entregue às baratas, porque o prefeito não faz nada. Ele tem que tomar as providências, porque se ele é o prefeito, ele tem que tomar as providências aqui na cidade. Para representar o povo e atender justamente, os pedidos porque, da população. Justamente. No outro ano, vem aí, para ele estar nas portas em porta, pedindo voto, sem ele fazer nada, aqui pelo povo. Mas a gente está esperando ele vir aqui em porta, pedindo voto, porque a gente só conhece o prefeito quando chega numa porta, pedindo voto e não faz nada pelo povo. Tá aí. Aí essa moça aí acabou de acontecer o pior com ela. Por quê? Porque o prefeito não faz nada. Aí, cadê os guardas que ele disse que ia botar? Só quer multar o pai de família dia de quinta-feira para ir trabalhar numa feira, ganhar o pão de cada dia pros filhos. Aí só querem multar os pais de família. E cadê este povo que faz racha? Por que ele não bota final de semana para ir pegar eles? Toma essas motos aí que faz o barulho. Então o Ipu tá entregar barata. Tá aí, a revolta da senhora, um verdadeiro desabafo feito aqui na nossa reportagem. 100 mil de almoço e um quebra-mola de quentinha. Um quebra-mola aí que é barato, ele não faz. Uma saca de cimento é R$ 23 no depósito.